Virgem, seja muito bem-vinda pela Deusa Tarô. Eu sou a Fernanda e hoje eu estou aqui para fazer uma leitura para amor. E sempre que tem leitura de amor aqui no canal, pela Deusa, eu chamo Afrodite, a deusa do amor. E a deusa do amor nos ensina uma lição preciosa, hein? Ame-se a si mesmo antes de mais nada. Ame-se antes dos outros. Ame-se, ame-se, ame-se. Ok? Então vamos lá. Eu vou explicar para vocês, caso vocês ainda não sejam inscritos aqui no canal e não conheçam essas leituras, vou explicar como é que funciona, tá? Desse lado aqui fica a energia de virgem, desse lado aqui fica a energia da pessoa que está lidando com virgem. Pode ser casamento, pode ser namoro, pode ser só que seja aquele crush, tá bom? Fernanda, pode trocar as energias porque, sei lá, não bateu muito? Pode trocar, só se você for virgem e estiver lidando com alguém de virgem, se não, fica aqui e deixa a virgem aqui. Beleza? Então tá, vamos lá. Mais uma outra coisa. É uma leitura geral, geralzona. Gente, não vai ressoar com todo mundo, tá bom? Então, presta atenção, sempre tem alguma coisa boa, sempre tem algum conselho que vale, tá bom? Então não descarta só porque não tá batendo 100%, presta atenção. Também tem essa coisa assim, o tempo é super fluido, então pode ser que isso já tenha acontecido, pode ser que isso esteja acontecendo agora, pode ser que aconteça daqui a pouco, tá bom? Mais isso. Outra coisa, se não bater muito bem e você quiser dar uma olhada, dá uma olhada no seu signo ascendente, dá uma olhada na lua também. E se você curtiu o jeito como eu leio e tal coisa, quiser fazer uma leitura particular, assim, bem focada no seu momento mesmo, na sua pessoa e não só no signo de Virgem, tem todos os detalhes aqui no box de descrição do vídeo. Fica à vontade, dá uma olhada lá e entre em contato comigo. Enquanto eu embaralho aqui, eu vou pedir para vocês que vocês se inscrevam no canal. Deixem aquele like maroto que ajuda muito o canal a crescer. Eu sei que tem muito virginiane por aqui, muitas virginianes por aqui, porque eu vejo, eu sei, eu olho os meus analytics, tá bom? Então, virgem, vamos lá, vamos ajudar o canal a crescer, tá bom? Inscreve, aperta o sininho, porque daí toda vez que eu postar alguma leitura nova, você já fica sabendo. E tem leitura todos os dias aqui no canal. Eu faço a leitura das energias gerais do dia, faço a leitura dos conselhos para os signos, tá? Tem essas leituras de amor aqui também, tem a leitura para os signos mês a mês, tem também a leitura para 2021, um ano inteiro, que tá aqui numa playlist, dá uma olhada. E se você desejar fazer uma doação aqui para o canal pela Deusa, eu super agradeço. Toda a quantia é muito bem-vinda e me ajuda muito. Tem aqui, ó, o link para o meu PayPal e tem também a chave do meu Pix para fazer aquele depósito assim, tipo Pix, bem rapidão. Tá bom? Vamos lá? Vamos começar? Estamos prontos? Então vamos. Pera. Vamos, deixa eu anotar aqui. Virgem. Vamos lá, Virgem? Então vamos. Primeiro você, vamos ver. Uma cartinha para você. O Imperador. Ok. Imperador traz essa energia de estar no comando. O Imperador traz a energia da organização, de comandar as coisas, organizar tudo, deixar tudo bacana para todos. O imperador traz essa energia de liderança, né? Uma energia de fogo também, né? Porque tem Áries, né? Eu sinto esse imperador aqui, e aí quando eu falo imperador, não é uma pessoa, não é tipo um homem, não é que eu esteja falando só para um homem, é uma energia masculina. Muito na dele, muito tranquilamente, fazendo as coisas, organizando, né? Comandando a própria vida e a vida das outras pessoas, o reino, né? É uma capacidade muito grande de liderança mesmo. Agora, o que pode pegar, assim, desse esquema do imperador referente a amor? Pode ser uma coisa meio controladora, né? Sabe, pode ser aquela pessoa que quer controlar absolutamente tudo. Então, vamos ver. É uma primeira carta,
tá? É uma energia bem poderosa, é um arcano maior. É pra gente ficar de olho, tá? Vamos lá. Agora você que está lidando com Virgem. 2 de copas. Ai, gente, meu Deus do céu. A minha fofinha. Oi, Xaxá. Bom, 2 de copas. 2 de copas. 2 de copas é aquela carta maravilhosa que todo mundo numa leitura de amor quer tirar. Porque é a carta que falam que é da alma gêmea, né? É a carta de você atrair aquela parceria ideal, aquela pessoa que está vibrando o amor igualzinho você, entendeu? Tá na mesma vibe, né? Olha que carta linda, percebam que é essa união. Então é parceiro e bacana, entendeu? Muito bom, muito bom. Ótima energia. Agora você, Virgem, novamente. Vamos lá. Virgem, As de Paus. Olha só, As de Paus é muita inspiração, muita criatividade, né? Muito fogo também, vontade, entusiasmo. Tudo isso aparecendo aqui para vocês. Que coisa boa. As de Paus para mim também é tesão, porque fogo é tesão, né? É despertar o desejo por alguma coisa. Vamos lá, Virgem. Agora eu vou ler para você que está interessado em Virgem. Pajem de Espadas, uma energia curiosa, uma energia que quer aprender a fazer algumas coisas, é uma energia bem mental, né? Oi, minha fofinha, vem cá, vem cá. Deixa eu ver se eu pego ela, porque sabe o que é? Ela deve ter feito xixi lá no jornal, aí quando ela faz, ela vem aqui porque ela quer uma coisinha, quer um biscroquinho. Oi, meu bem. Oi, meu fofinho, vem cá. Deixa eu mostrar você pros virginianes aqui, ó. Essa fofoleta gostosa. Ela parece um bebezinho, mas ela é bem velhinha já. Bom, Pajem de Espadas. Pajem de Espadas é sempre uma energia de início de explorar alguma coisa nova, né? É uma energia de imaturidade, muitas vezes. Pode ser uma energia curiosa, pode ser uma energia de ficar assim, de paquera nas redes sociais. Então pode ser aqui, Virgem, que essa pessoa esteja olhando você aí nas redes sociais, sabe? Tipo, dando aquela stalkeadinha básica, deixando um coraçãozinho quando você posta aquele selfie, tá? Caso não seja alguém que está com você, pode ser alguém que está de olho em você e se manifestando dessa maneira, tá? Espadas é também a internet, né? E as redes sociais. Ok, vamos lá. Virgem. Conflito, Virgem. Conflito. Tava bom, né? Tava bom, de repente ficou meio estranho aqui. 5 de Paus é briga. 5 de Paus é conflito. 5 de Paus é você ter aquela intolerância com a maneira como as outras pessoas fazem as coisas. É você... É concorrência também, né? Mas assim, toda vez que o 5 de Paus aparece, ele também me fala o seguinte: dê o seu melhor nessa situação, entendeu? Dê o seu melhor, liga aí o seu fogo, entendeu? E mostre do que você é capaz. Mostre que você é capaz de lidar com situações adversas, mostre que você é capaz de trabalhar em equipe, mostre que você é capaz, tá? E olha, você tá com muito fogo aqui. É o Imperador, é o As de Paus, é o 5 de Paus, é fogo pra caramba. Fogo pra caramba. Agora você que está lidando com Virgem. Essa carta tá saindo muito. Esse ritual de passagem, esse sair de águas conturbadas para águas mais calmas ou para a terra firme, tentar
Deixar para trás os conflitos. Deixar para trás os conflitos. Aqui tem conflito e aqui você está deixando para trás os conflitos. Aqui são conflitos mais mentais, mas ainda assim está deixando para trás. Está partindo em busca de alguma outra coisa. Pode ser também que você esteja mudando, fazendo alguma viagem. Ok. Olha, eu estou escutando aqui que talvez você esteja mudando, viajando para estudar alguma coisa. Para alguma pessoa isso vai bater, tá? Agora você, Virgem, vamos lá. Vamos ver um pouco mais sobre... Virgem está querendo botar o trabalho realmente, superar essas dificuldades aqui e trabalhar pelo bem geral da nação, entendeu? Trabalhar para construir uma coisa, trabalhar para firmar, né? A primeira carta que vem da energia de vocês, da energia de terra, assim, aquela coisa de querer construir uma base, tá? E querer trabalhar com as diferenças, reconhecendo o que cada pessoa traz para determinada situação, sabe? Tipo, eu não tenho isso, mas eu sei que fulano tem, então a gente se encaixa super bem, é muito isso, tá? Reconhecer no outro aquilo que muitas vezes nos falta e usar para construir algo bom para ambos. Ótimo. E olha só, embaixo do Ás de Paus, a Rainha de Paus, né? A Rainha de Paus que fala de muita empolgação, muita força de vontade, autoestima, tá? Fala também muito dessa coisa assim, dessa coisa bruxona de perceber as coisas, estar em contato com a espiritualidade, tá bom? Mas eu tô sentindo muito aqui essa coisa de acender o fogo, sabe? Acender o fogo interno, né? Eu tenho a impressão que alguma situação fez com que você falasse, quer saber? Agora eu vou, entendeu? Agora eu vou fazer, agora eu vou aceitar, agora eu vou construir, entendeu? Tô empolgado, tô me sentindo bem, eu sei que eu posso, tenho coragem para me jogar nas coisas, tá? Minha criatividade tá no último, como diz Ana Maria Braga, tá no último, sabe? Tô conectada com tudo. Eu tô fazendo a minha mágica acontecer, tá? Olha aqui, são duas cartas de fazer a mágica acontecer. Entendeu? Esse... Sabe? Esse spark, essa chama, né? Eu tô escutando aqui também uma coisa assim, que é reacender a autoestima, sabe? É você se reencontrar o seu valor. Estar pronto para mostrar o seu valor no mundo. Mostrar a rainha que você é. E aí quando eu falo rainha, homens, não fiquem tipo, mas eu não sou mulher. É a energia de nobreza, sabe? De estar, né? Sou uma rainha, sou um rei, né? Tenho aqui, ó, tá bom? Minha energia tá no topo, eu sou o topo da cadeia desse naipe, tá? Agora você que está lidando com Virgem. A temperança, ou seja, você fez esse ritual de passagem para um momento mais equilibrado, né? Lembra do ritual de passagem? Você fez esse ritual de passagem para buscar mais equilíbrio. E é engraçado, olha só, para buscar mais equilíbrio nas suas relações. Porque essa carta veio abaixo do 2 de paus. Nas suas parcerias, você quer mais equilíbrio nas suas parcerias. Você quer que as coisas fluam mais facilmente. Fluam sem forçar, né? De boa, indo no ritmo, no fluxo, né? Tá? Nove de ouros. Nove de ouros é uma carta de independência. É uma carta de independência financeira. É uma carta que, de repente, pode falar que você esteja bem contente com as coisas que você já conquistou para você, tá? No mundo material, no mundo material, você tá contente com você mesmo. Tá contente.
Tá feliz com o seu jardim, com as coisas que você plantou, entendeu? Você tá vendo os resultados. Eu tô sentindo aqui que você buscou informações para se equilibrar, para oferecer algo melhor, tá? E eu tô sentindo aqui que você está querendo buscar uma parceria, ou você está querendo trabalhar essa parceria e não ser tão independente, talvez, né? Essa carta ela tá apontando para esse ritual de passagem e apontando para o 2 de copas. É como se você tivesse estado por um tempo sozinho, sem ninguém, e aí agora que você se equilibrou, você está querendo buscar essa relação. Ou pode ser que você estivesse numa relação com essa pessoa de Virgem, mas você estava muito independente, muito focado nas suas coisas, e aí você despertou que é preciso que você equilibre trabalho e amor, né? Preciso dar uma atenção para essas duas coisas, porque quando uma delas não está em equilíbrio, tudo desequilibra, né? Lembra a carta da temperança é uma carta de harmonizar as coisas. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora eu vou pegar um conselho aqui para as duas partes. Um conselho que serve tanto para Virgem quanto para a pessoa que está lidando com Virgem. Que maravilha! Tô adorando as leituras dessa vez, sabe? As últimas leituras que eu fiz saíram umas leituras meio... Mas graças a Deus, a energia é fluida, né? Tudo muda o tempo todo no mundo. Olha! A donzela do escudo. A donzela do escudo fala o seguinte: faça planos e foque. Foque. Então, olha só. Tem tudo a ver. Você, Virgem, que recuperou a sua energia, né? Que está aqui no comando, fazendo planos para trabalhar em conjunto, para trazer as coisas que você deseja manifestar aqui para o plano material. Foco nos planos. Foco nos planos. Você que está aí buscando mais informação para obter mais harmonia dentro de si, nos seus relacionamentos, foco no plano. Foco no plano. Tá bom? Olha, daqui do meu coração eu tô mandando muito amor para vocês. Muito amor. Eu espero que vocês tenham curtido essa leitura. E a gente se vê por aqui. Beijos.